Pau, pau, Power Rangers! Você gostava de Power Rangers quando você era criança? Você é da geração dos Power Rangers? Power Rangers ficou mais de 15 anos no ar, passando, né? Várias gerações de Power Rangers. Diz aí qual que é esse Power Ranger aqui, que eu não sei. Eu já era adulto quando tinha Power Rangers. E ficou esse aqui, ó, da coleção. Dá seu like, se inscreve aí no canal. Assiste meus desenhos animados, ó, vou deixar em cima aí pra você dar uma olhadinha, ou no final do vídeo também vai ter os meus desenhos animados para você assistir. Assiste os desenhos animados de um brasileiro. Eu sou um animador, já até participei de Peixonal, tem outras animações aí que participaram de várias mostras. Se inscreve aí no canal e assiste, diz o que você acha, porque eu fico a semana inteira fazendo desenho animado, consegue fazer às vezes 15 minutos, meia hora, 15 segundos. E aí eu coloco minha voz, coloco música, tudo. Eu gostaria que você assistisse, que você compartilhasse com as pessoas que você conhece. E vamos transformar esse canal num canal com a sua cara.